Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os fãs inscritos do canal Vindo Rugações, sou eu que os fala. Passando aqui para lembrar, né, do boi bandido daqui da Ban. Quem lembra do boi ainda, deixa aí nos comentários. Boi esse fez muito sucesso na região aqui de Aquidaban, né? Ali mais... entre Aquidaban e Muribeca. Mas enfim, tá aí o retorno do boi. O boi já começou a treinar no seu campo novo. Muitas conversas, muita polêmica, desavenças, né? Mas parece que agora vai sair, viu? O boi vai retornar. Tá o vaqueiro aí, a Herpe, dono do boi. E é só o moído, o boi já começou a treinar novamente. O boião tá pesado, tá em forma. Ó o fera. Bandido! Bandido, poxa! Bandido. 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 Bandido, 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 ei, boi da fé! Bandido! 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 Band